recuperar o convívio, de recuperar os encontros com amigos e privilegiar os momentos em família. É tempo de festejar, de muita alegria, de muita diversão. É tempo de vivermos intensamente o dia de hoje, porque o amanhã, esse é muito incerto. É tempo de pormos a conversa em dia, de brindar, porque a tristeza de uma pandemia aterradora, essa já lá vai. Festas de igual forma, fico feliz por todas, portanto, são uma forma de divulgar aquilo que há do nosso concelho. Contudo, estas são muito importantes, são as festas que acabam por ser as minhas festas e acabam por ser a minha terra. Portanto, vivo-as com um carinho especial e de uma forma especial. E assim, amor, pois então, começou a nossa paixão nesse baile. Anos difíceis em que toda a gente teve privada da diversão e naturalmente estava tudo bastante ansioso. Estamos a falar de pessoas que sabem bem receber, existem uma série de motivos e bons motivos para que as pessoas nos visitem, portanto serão todos bem-vindos.